Seja bem-vindo a mais um vídeo dos achados na Shopee, atendendo a pedido que recebemos aqui no canal, tá certo? Então, vamos lá conferir os achados de hoje. Tem muita oferta boas para a gente conferir junto. Então, vamos lá. O primeiro da lista é a chaleira de vidro. Essa chaleira está por apenas R$ 22,49, ou em 4 vezes de R$ 6,20. O segundo da lista é a garrafa térmica. É de 1 litro. E ela está por apenas R$ 67,99, ou em 12 vezes de R$ 6,60. Se você está chegando agora e ainda não me conhece, eu sou Cristiano Nascimento. Aqui a gente faz a pesquisa de preço nas melhores lojas e trazemos aqui no canal para a gente junto estar conferindo, tá certo? Olha, a bandeja organizadora de gaveta e organizadores de talheres, com 5 cavidades para talheres. Estava por 36, agora está por apenas R$ 14,99. E também achei a lixeira com sensor automático. Essa lixeira com sensor automático, ela estava por R$ 250, agora está por apenas R$ 81,80. Eles dividem até em 12 vezes de R$ 7,94. Achei também, pessoal, esse kit de 18 potes tempero. Tá por apenas R$ 39,99 e eles têm vários kits, tá certo? E achei também esse bule de chaleira de vidro. Esse bule aqui é de inox e ele capacidade 900 ml, tava por R$ 67,99, agora tá por R$ 39,99, ou em 7 vezes de R$ 6,41. Tem essa outra chaleira aqui, ó, de vidro. 350 ml, estava por R$ 35,90, agora está por apenas R$ 34,11, ou em 6 vezes de R$ 6,36. Porta-talheres, escorredor, ela é de inox, de R$ 41,99 por apenas R$ 28,99, ou em 5 de R$ 6,44. Lembrando, pessoal, que se o produto que você está pesquisando você não encontrar nesse vídeo, dê uma conferida nos outros vídeos aqui do canal. Tem vídeos novos todos os dias nos melhores achados das melhores lojas. Esse daqui, ó, é o espremedor elétrico, é um mini liquidificador portátil, 6 lâminas, 400 ml, de 83,66 por R$ 38,48, ou em 7 de R$ 6,17. Achei também essa chaleira elétrica dobrável, 800 ml, de R$ 238,65 por R$ 214,79, ou em 12 de R$ 20,84. Escorredor de talheres para pia, porta-talheres, de R$ 29,90 por R$ 20,64, ou em 4 vezes de R$ 5,69. Lá para o final do vídeo tem produtos que você vai amar, eu tenho certeza. A chaleira de inox 2 litros com tampa alça de 55 por R$ 32,90, ou em 6 de R$ 6,14. Tem essa outra também, chaleira com apito, ela é de aço inox 2 litros e meio por R$ 74,90, ou em 12 de R$ 7,27. Chaleira elétrica, ela é 2 litros de aço inox de R$ 99,98 por R$ 89,99, ou em 12 de R$ 8,73. Esse moedor multifuncional de café e especiaria, ele tem um lindo design de aço, 4 lâminas por R$ 55,99, ou em 11 vezes de R$ 5,88. Lembrando que eu vou deixar a lista desses produtos no primeiro comentário fixado para você que se interessar por algum deles achar de uma maneira mais fácil. Olha, a cozinha de plástico, máquina de lavar louças, de R$ 100 por apenas 60, ou em 9 vezes de R$ 6,07. Achei também o espremedor elétrico de laranja, limão, frutas, né? Ele estava por R$ 139,80, agora está por R$ 65,99, ou em 12 de R$ 6,40. Essa chaleira aqui, ó, ela está por apenas R$ 77, ou em 12
de R$ 7,47. Uma chaleira muito útil, né? É uma garrafa térmica de dupla camada e muito útil mesmo. Achei também esse mini liquidificador portátil, é um mix de 6 lâminas, 380 ml. Ele tem um cabo USB. Ele estava por R$ 86,99, agora está por R$ 22,48, ou em 4 de R$ 6,19. Também tem o kit conjunto de potes 5 peças vidro resistente de R$ 49,90 por R$ 27,90, ou em 5 de R$ 6,20. E também tem esse pote de vidro redondo, porta mantimentos com condimentos com tampa de bambu de 400 ml. Ele estava por R$ 90, agora está por apenas R$ 19. Bandeja de armazenamento de ovos de R$ 60 por R$ 37,55, ou em 7 de R$ 6. E também achei essa cuscuzeira aqui, olha, essa cuscuzeiro individual. Ele é muito bom porque você. Ah, não é todo mundo que quer cuscuz hoje, só eu que quero fazer um cuscuz pequeno. Então vai lá, uma cuscuzeira muito boa, por apenas R$ 23,99, ou em 4 vezes de R$ 6,61. Vale muito a pena, viu? Olha o kit potes de vidro, mantimentos com tampa de bambu por apenas R$ 65. Esse lindo kit que vai poder organizar aí os alimentos. Esse kit tá aqui, ó, é o cantinho do café. Ele pode, eu vi um pote para café, açúcar e biscoito de R$ 64,90 por R$ 42,90, ou em 8 vezes de R$ 6,06. Achei essa frigideira multifuncional antiaderente, 4 em 1, de R$ 80 por R$ 39,99, ou em 7 de R$ 6,41. Tá gostando? Então vai deixando o seu like aí. O seu like é muito importante para nós, vai estar nos ajudando, nos motivando a dar continuidade na busca pelas melhores ofertas. Lembrando que eu vou deixar o link para facilitar os achados no primeiro comentário fixado. Olha a lavadora de alta pressão. Ela estava por R$ 375,90, agora está por R$ 319, ou em 12 de R$ 31. Achei também a chaleira jarra elétrica de inox, 1 litro e 800 ml, a capacidade, por apenas R$ 67,50, ou em 12 de R$ 6,55. Olha, também tem essas calças aqui, ó. É um kit com três calças femininas jeans com cintura alta, tem lycra e levanta bumbum de 143 por R$ 109,99, ou em 12 de R$ 10,67. Tem esse tênis masculino, o sapatênis, né, casual, de R$ 81,77 por apenas R$ 29, ou em 5 de R$ 6,44. Achei, pessoal, também esse tênis aqui, ó, esse sapatênis aqui feminino. Esse estava por R$ 99,90, agora está por R$ 53,90, ou 10 de R$ 6,18. Mais um kit de camisetas masculina. Esse kit de 5 camisetas masculina estava por R$ 130, agora está por R$ 85,50, ou em 12 de R$ 8,30. Olha que lindo esse conjunto de facas de inox, 6 peças antiaderente com cabo reforçados. Ele estava por R$ 149, agora está por R$ 69. Até a tesoura ali de cozinha vem junto nesse kit. E eles dividem até em 12 vezes de R$ 6,70. Achei também o picador de alimentos, moedor de carne, mix. Ele é 3 litros, de R$ 89,26 por R$ 88,35, ou em 12 vezes de R$ 8,27. Tem o kit 12 pratos quadrados, 6 pratos para refeições, mais 6 pratos para sobremesa, por R$ 29,99. Achei também a bermuda meia coxa jeans feminina, lycra, empina bumbum, cintura alta, de R$ 60,99 por R$ 42,69, ou em 8 vezes de R$ 6. Tem a cor jeans claro, jeans azul, o azul com ruído e o azul escuro, né? Olha, achei também essa jarra elétrica, 1 litro e 700 ml,
tá por R$ 149,99 ou em 12 de R$ 14,55. Tem esse lindo conjunto aqui, elegante, com 6 xícaras, acrílica de 85 ml, com pires de madeira, por R$ 39,90, ou em 7 de R$ 6,39. Ó, mais um kit aqui de facas, né? Lindo também. Ele vem com 6 facas para churrasco, de inox, cozinha profissional, e tava por R$ 50, agora tá por apenas R$ 21,99. Tá legal? Pessoal, também achei a chaleira jarra bule elétrica de inox, 2 litros e 300 ml, de R$ 199 por R$ 83,99, ou em 12 de R$ 8,15. Tem esse kit aqui, ó, de 2 lixeiras com cesto com tampo de plástico, inox metalizado, é 9 litros, de R$ 69,90 por R$ 39,90. E olha que charmosa esse conjunto de mesinha redonda, apoio lateral, sofá, sala, pé palito, de R$ 129,90 por R$ 73,33, ou em 12 de R$ 7,12. Ainda não é inscrita? Não é inscrito? Se inscreva para que você não perca nenhum dos próximos vídeos. Para isso, ative também o sininho de notificações para que o YouTube te avise toda vez que a gente tiver um vídeo novo aqui no canal, tá bom? Olha, pessoal, achei o kit 3 sapatênis masculino casual, tênis polo, mais relógio e carteira. E também vem o cinto, né? Isso. De R$ 129,99 por apenas R$ 99,90. Ou em 12 de R$ 9,69. Tá aí uma oportunidade para dar o um presente para o filhão, para o pai, para o namorado, tá bom? Olha, pessoal, achei também um fogão fogareiro elétrico. Ele é portátil. Ele é de inox, 2 bocas, com 5 temperaturas. De R$ 199,90 por R$ 127,90. Ou em 12 de R$ 12,41. Olha que legal esse aparador. Ele é 3 portas com pés em madeira. De R$ 279,99 por R$ 174,99. Ou em 12 de R$ 16,98. E chegamos ao final de mais um vídeo de achados na Shopee. É a promoção, a oferta 9.9. Então aproveita e confere aí no link no primeiro comentário. E se você gostou, eu te peço, deixa o seu like para nos motivar a ir em busca de mais achados e trazer aqui no canal para a gente junto estar conferindo, tá ok? Forte abraço, fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!